Oh.
Wait. Look at this. Okay. Fih, negócio, né? Guerreiro tá passando isso aqui, o barco cheio de armadilhas, cara. Eu tô super concentrado, filho. Aqui, tem que dar respeito, cara. Isso é o que eu chamo de guerreiro, né? Nem fica acordado. Ai. O negócio é ficar acordado e ter paciência pra concentrar isso aqui. Fica pra ver esse pacu, enfim, ele. Tá, cara, esperar regenerar pra mim é muito demorado. Eu acho que eu tô sendo. Até medo desse palácio. O que pode ser mais difícil do Palácio Branco? Caminho da dor. Medo. Link na descrição, link na descrição, link na descrição, link na descrição, link na descrição.